Salve, meu povo! Estamos chegando aqui no canal Meu Por Hora com Rodrigo Matar, com mais uma atração nessa semana pré-24 Horas de Le Mans, a edição do centenário. A gente vai fazer uma coisa diferente. Normalmente a gente não teria esse tipo de atração, mas hoje a gente vai ter o react do filme do Steve McQueen. A gente vai assistir junto a película que marcou, pelo menos a minha vida marcou, e eu diria que o livro Le Mans e Suas Histórias, que está encerrando a sua pré-venda nesse domingo, inclusive comprem esse novo lançamento da Gulliver Editora, pô, saiu coluna do Fábio Seixas, saiu com baita de um destaque. O Rafa Lopes, acho que também, do Globo.com, deve também publicar alguma coisa. Mas comprem esse livro aí, me ajudem, ajuda o Jô Amaral. E essa 24 Horas de Le Mans, que promete muito, porque a Ferrari é pole position com o Antônio Fuoco. Um treino de classificação muitíssimo disputado. Bom, e aí, claro, em alusão a toda essa história, teve o Ford versus Ferrari, que a tela quente da TV Globo exibiu segunda-feira. Então, hoje, a gente vai ver o filme do Steve McQueen. Então, meus queridos, eu vou aqui compartilhar a tela inicial, tá? Dá o play. E nós vamos ver junto, tá? Nós vamos comentar algumas cenas, falar algumas curiosidades desse filme. Tá certo, gente? Então, vamos juntos. Essa é a primeira cena, né? Com o lendário Porsche 911. Andando pelas estradas da França. E essa música do Michel Legrand, que é um espetáculo, né? Michel Legrand fez o score musical de 24 Horas de Le Mans. Uma bela fotografia, né? Essa cena é bem legal. Isso há 53 anos atrás, logicamente. Eu estive em Le Mans em 2019, não é nem perto do que a gente está vendo aí. A Catedral. Isso é sensacional, gente. Isso é sensacional. Os carros, né? Os carros franceses dos anos 70. Uma coisa muito peculiar. O Porsche é completamente diferente, né? E aí a senhora Belghetti, que vocês verão em muitas cenas do filme. Comprando um ramo de flores. Logicamente que vocês viram que o Steve McQueen. O carro para, o Steve McQueen está ali dentro dele. Michael Delaney, a personagem. E aí é o trecho de estrada. Exatamente já da pista, né? Vocês estão vendo que é a pista antiga de Le Mans. Pouquíssima segurança se comparado aos dias de hoje. Poucas áreas de escape. Aí é o trecho de Maison Blanche, que é um trecho que originalmente não existe mais. E é onde haverá a primeira memória do filme e é onde começa a se explicar mais ou menos como começa a história do Steve McQueen, do Michael Delaney, nesse filme. E se vocês perceberam, não tem um diálogo sequer nos primeiros, sei lá, 3 minutos do filme. Ele era demais, gente. Ele era demais. E esse homem morreu tão cedo.
Uma pena. Foco no guardrail. E aí a viagem no tempo é Le Mans de 69. Captação de sons é muito boa no filme, né? Essa frenagem aí, ó. E vem eles exatamente no trecho de Maison Blanche. Acidente do Piero Belghetti. É o locutor anunciando um acidente em Maison Blanche. Carro 64 de Michael Delaney. E o número 18, o Piero Belghetti. E essa é a senhora Belghetti. Lisa Belghetti. Signora Belghetti, vuol venire con me? Andiamo via da tutta questa gente. Per favore, signora Belghetti. Signora Belghetti, la prego. In shock, né? Venga con me. Venga. E a pessoa lhe pede para que ela vá com ele. Ela também. O foco, né, da câmera, da fotografia, nos olhos claros da Lisa Belghetti. E o marido morreu nesse acidente nas 24 horas de Le Mans de 69, no filme. E esse flashback veio na cabeça, né? Do Michael Delaney. E lá vai o McQueen tomar seu rumo. Você está acompanhando o react do filme 24 Horas de Le Mans no YouTube, na Twitch TV, no Twitter. E esse vídeo do YouTube quer o seu superchat e a sua colaboração para o Pix aí, os créditos de abertura. A marca da reta principal. Notem que não havia muro do boxe, né, em Le Mans. E aí o grande elenco, né? Não tem grandes atores, tem o Steve McQueen, o Siegfried Rausch, de quem o Steve McQueen, inclusive, foi padrinho do filho. Está cortado aqui o crédito, está, lamentavelmente, sendo exibido dessa forma. E aí o paddock, as imagens do Amusement Park, né, do parque de diversões. Temos um parque de diversões em Le Mans. Esse, acho parecido com aqueles antigos, né, do Rio, de São Paulo, enfim. As barracas do camping. Rapaziada puxando um ronco. Guarda-reis sendo preparados. E aí a Gary, né?
Hagari, onde o pessoal desce. Naquele clima de vamos acordar, vamos acordar. Espanha para o café da manhã, todo mundo acordando nas barracas, nos campings, a barba sendo feita, vinhozinho, uma beleza, né? Hora de escovar o dente. E aí a gente vê a parte médica, né? Todos os bisturis e tudo mais. Tá sem som nesse momento aqui, ou tá com algum problema aqui com o fone. Claro, isso é um. É do vídeo do YouTube, né? Aí você vê a Gendarmerie, que eu sei que essa parte do filme tem, logicamente, uma música e tudo mais, um cara pitando, outra ali com dificuldade, né, para fazer a motocicleta pegar, e aí o trem. E hoje é um trem muito mais rápido do que o trem do passado, né? Chegando a Gare e aí Le Mans. São cenas da época, né? E aí a galera chegando de carro, todos os lugares da Europa, e é assim, é assim. E claro que as estradas se modernizaram, mas vocês estão vendo as cenas que são históricas, né? São um registro histórico de um filme que basicamente faz parte da Santíssima Trindade dos filmes, dos bons filmes sobre automobilismo, embora não tenha sido um lucro monstruoso, mas é isso. Lee H. Katzin é o diretor. Você viu que tem a escada aqui. Existe essa coisa do descente montée, uma parte sobe, a outra desce. Você tem que ir com a educação mesmo. Aí o paddock, ó. Os carros. Alfa Romeo ali. Olha a Ferrari. Veja o fundo dos carros da época. E a gente vê esse moço, né, que interpreta o chefe da equipe Ferrari, emula o Mauro Forghieri, né? Quem conhece o falecido Mauro Forghieri sabe que lembra muito, eu já não sei, o ator que faz é o David Townsend, né? Não é usado o nome real, porque a equipe era o John Wire, né? Que era o chefe da equipe e que alinhava os Gulf Porsches, como esse aí, o número 22. Exatamente ali, o italiano lembra muito o Mauro Forghieri, até o fato de usar óculos, né? Esse é o Erich Thaler, o rival do Michael Delaney, da equipe Ferrari. O Jacques Guion é um outro piloto fictício, logicamente, da equipe Gulf Porsche. Esse é Harry Wilson, outro piloto do Gulf Porsche. Lembrando que essa não era uma época de macacões inteiriços, né? Como vocês podem reparar, você tinha uma calça, um blusão, né? E aí meio que formava um. Eram duas peças, a bem da verdade, né? Aí a personagem Johann Ritter, um piloto suíço da equipe Gulf Porsche também.
Esse é Claude Aurac. Acho que era um dos raros atores, inclusive, que ainda estava vivo. Luc Mérendar. Não tenho tanta certeza disso, não. Eu sei que o Siegfried Rausch, que fazia o Eric Staller, não tem tanto tempo assim que morreu. O Steve McQueen faleceu em 1980, de mesotelioma. Um raro câncer pleural, provocado por aspiração de amianto. Foi a causa da morte do Steve McQueen. Olha a área de convivência de Le Mans. E saudade. E aí, claro, você tem tomadas das provas reais, misturadas, claro, a tudo da produção do longa. A Solar Pictures, a Solar Productions, ela alinhou o Porsche 908 com Herbert Lindy e Jonathan Williams para câmeras, para tomadas dinâmicas de transmissão, né, para poder captar imagens para a realização desse filme. O locutor inglês anuncia os preparativos para a 38ª edição das 24 Horas de Le Mans, que era ambientada essa película. Acho que é aqui assistindo a Ute Biermann e também a Márcia Janice. Estão por aqui acompanhando esse react do filme do Steve McQueen, que vai para o YouTube. Tá? Ele vai... Logo depois, exibido aqui de forma inédita, a gente exibe no YouTube, vai botar no ar, e aí você manda superchat, manda pix para a gente, colabore para o crescimento do A Mil Por Hora com o Rodrigo Matar. É, por conta do vídeo derrubado ontem, a gente está impedido, pelo menos hoje, de fazer live no YouTube. Nadou falando que o recorde da pista na época era 3,22 era alemã. Você escolheu o Joe Siffert aí. Esse é um piloto real mesmo. O piloto suíço Joe Siffert, que corria na equipe Gulf Porsche em 1970. O mecânico já tirando a trava. Esse é a personagem Lugo Abrati. E já nessa época valia a regra de que o piloto não guiava mais do que 14 horas num total de 24. Essa regra ainda existe. Esse tique, né, da personagem, né, de ficar mexendo muito a mão, vocês perceberam? Né? Ao fundo, a bandinha passando, uma tradição em Le Mans, né? Vitor Scalise, outro dos pilotos, né, que aparecem na película. São os atores, né, na verdade, interpretando pilotos fictícios, e foram pilotos profissionais que os dublaram nas diferentes cenas de 24 Horas de Le Mans. O filme foi produzido após, algumas cenas foram produzidas após a corrida de 1970. O narrador fala, sejam todos bem-vindos a uma das maiores corridas do mundo, 38º Grand Prix de Endurance, às 24 horas de Le Mans. E lá vem ele, lá vem ele.
Michael Delaney. E até agora, nenhum diálogo no filme. Isso é muito engraçado. Eu nunca soube entender o que era aquilo que aquela moça segurava ali há pouco. Tocando Fratelli d'Italia, o hino italiano, por conta da participação da Ferrari, da Alfa Romeo. Aí. Fratelli d'Italia. Olha a multidão, gente. Atmosfera muito bem retratada nesse filme. Agora tocando Deutschland über alles. Ali o tipo sanguíneo, né? A traseira do capacete do Michael Delaney. Nem todos os pilotos da época usavam capacete integral. Quem coloca o capacete integral a jogo é o Dan Gurney, que se corria em carros expostos, né, com o rosto exposto. E o Dan Gurney usa o primeiro capacete integral da história do automobilismo. Isso quando ele era piloto da Eagle, da Fórmula 1. Outra vez o Abrate, ó. Isso aí é coisa de quem é ansioso, acredito eu. E o hino dos Estados Unidos. E a coincidência é que aparece o Steve McQueen, né? Ah, o cara é muito cool, gente. Ele era chamado, né, o artista mais cool da sua geração, o Steve McQueen. Frodo Hack, Lisa Belghetti. E aí, claro, vai passar o Delaney, né? Aquela olhada marota, né? O narrador saúda a participação do Delaney. Falando da corrida anterior, né, do Campeonato Mundial de Marcas, que teria tido a briga entre o Delaney e o Erwin Stahler. O Stahler é um, né, uma das personagens que usa um capacete semi-integral, e o McQueen, né, o Michael Delaney, vai fazer igual. Olha aí, ó, usa uma máscara para proteger a boca e ele põe um capacete todo azul escuro. Nessa época, as 24 horas de Le Mans estavam ainda adotando o formato Le Mans, mas os pilotos, depois do que aconteceu em 1969 com o John Wolff, na realidade... Estou falando aqui da edição de 70. O filme está reproduzindo exatamente como foi a largada de 70. Que, inclusive, é a última largada nesse formato Le Mans original. O formato Le Mans com os carros em espinha, né? Os carros em diagonal, podemos dizer assim. Antes da baixada da bandeira francesa. A partir de 71, passou a ser adotado o formato com pace car,
segurança, né? Um carro madrinha puxando, na verdade. O cidadão passando ali um protetor solar. Uma multidão incalculável aí, né? Não sei se esses estão os tais extras que estouraram o orçamento do filme. E aí a personagem David Townsend, esse é o Loreto, acho que é Loreto Fuseli, ou algo parecido, que é igual ao Mauro Forghieri. Impressionante como é muito parecido com o Mauro Forghieri, o chefe da equipe Ferrari aí. Aldilene. Só mexendo na alavanca de câmbio. Tempos em que ainda se mudava a marcha pela alavanca. Né? E o locutor dando a regressiva da largada. Vai declinar o grid, pelo menos os 10 primeiros. Kurt Ahrens, Michael Parks, são pilotos de verdade. Johan Ritter. Jacques Dion. Erwin Staller. Carro 5 de Lugo Abrate. Vitor Scalise. Claude Hack. Michael Delaney. E depois, 14, Giovanni Rey. Nomes reais misturados a nomes fictícios. E essa é uma das cenas mais emblemáticas do filme. Vamos acompanhar. Silêncio que precede o esporro. Vai dar 4 horas em ponto, vai ser dada a largada. Isso é demais, gente. Isso é demais. A verdadeira largada alemã, gente.
senhora! Pegar a Petra Rouge. Lá vão eles pro restaurante de onde é. Aí, ó. Petra Rouge. E essa ponte dando um loco, né? E agora dá-lhe gás. Postos, né? Porque o carro do Steve McQueen tem uma aerodinâmica e esse, o 25, é o long tail do Vic Alford e Kurt Arons Jr., que correu originalmente as 24 horas de Le Mans de 70. Uma coisa não se pode negar, as tomadas de câmera são incríveis, né? Já desceram o Lesonon de Air e vão para a curva pulsada. Um balanço forte, ó. Nossa senhora. E vai o resto do pelotão, né? Os GTs, os protótipos menores. Os líderes já em Indianápolis. Freada para Arnaz. Lá vai o 25. Over 3 minutes have passed. We may expect the cars through the chicane any moment now. Todo mundo esperando os carros passarem ao fim da primeira volta. Reproduzindo todo o nível de tensão, né, de uma corrida como essa. Olha aí. É chicane. Só tinha uma perna, hoje tem duas. Que demais, gente, que demais. Em edição, vocês notem, ó, muito sincronizada com esse trecho da música, né? Os diferentes ângulos não usados.
da edição final. Essas são muitas das cenas produzidas, né? Depois das 24 horas do Lema de 70. Vocês verão algumas das cenas de verdade aí no filme, sendo inseridas na edição. Olha o detalhe, olhando para o retrovisor, lá vai a Ferrari, ó. Tchau. Se botou o flat 12 do Porsche, é um troço assim de louco. Louco! Coisa de louco. Coisa linda. Vocês viram que depois do Mulsanne, eles tinham umas casinhas onde havia uma comunicação para chamar o piloto para boxe, né? Como eu falei, o Le Mans não tinha muro divisório, né, de entrada no pit lane. E o Delaney já vai sair do carro. Well, it moves on. Watch out for the red low. Lola. Okay. O abastecimento era feito. Não de forma pressurizada, né? Era por bomba nessa época. Também era uma curiosidade das 24 horas de Le Mans. Ferrari. O fiscal, agora sim, ele libera a saída do Porsche. Máximo de atenção que, pelo visto, esse boxe assim, sinalizava na época, era o sinal sonoro. É só uma buzina, né? E aí o Staller pergunta quanto virou a Delaney 325-4. Ele tinha uma consulta da tabela de tempos que era apenas de décimo de segundo a cronometragem nesses anos. Depois da encheção de saco dos fotógrafos, ele encontra a Lisa Berghetti. Hello. You had a very good start. It's a long race. Are you well?
Excuse me. Você vê, o roteiro prevê pouquíssimos diálogos, né? Isso foi bem curto, bem sucinto. E ele perguntando se ela estava bem e pede licença e sai, né? É isso que a Márcia está falando, é a beleza das pessoas sem filtro, né? É uma coisa, infelizmente, muito comum. E o McQueen era um homem bonito, a Helga Andersen, que fazia a personagem Lisa Belgetti, também era uma mulher bonita. Olha o McQueen aí, ó. Cuidado especial, né? What will you tell Peter and Erica when they get old enough to ask what their father does for a living? I'll tell them that their father is the greatest chauffeur in the world. Esse diálogo é legal. If you had a choice, would you like to tell them something else? O que você diria dos seus filhos? Ele é o chofer mais rápido do mundo. E que aí nesse verão ele vai para a Suíça. New motor factory is almost completed and I have to interview various applicants for. What are you trying to tell me? O que você está tentando me dizer? Would you like that better? Only if you'd like it better. Só se você se sentir melhor. If they ask me what their mother does for a living, I'll say she lies. Se eles me perguntarem o que a mãe deles faz para viver, ela mente. Você vai olhar nos olhos e vai ver as maiores mentiras que ela já contou. It's the right time to stop. E ele fala, é a hora correta de falar, de parar. I can finish quite well in this race. Perhaps even... Well, in any case... Em qualquer caso, é o momento certo para parar. Quer dizer, um piloto com um dilema, né? De continuar a vida nas pistas, se arriscando, ou de parar de correr. E aí, Le Mans e as suas idiosincrasias, a chuva, né? E elas dizem que a edição de 2023 pode ter chuva. E a de 70 teve chuva. De verdade, mesmo. E claro, os carros tinham os pneus com menos ranhuras, porque não eram apresentados os slicks ainda em Le Mans, mas pneus com uma construção para o escoamento de água. Nessas condições, os pneus que eles corriam normalmente não eram mais adequados, mas a corrida, né, é o seguinte. As cenas são muito legais. Your attention to the pit area. The long tail portion number 25. Is coming in after having been out on the circuit for only 14 minutes since its last stop for fuel and driver change. The team of Bert Arons and Nick Elvin has built up a formidable early lead on the factory Ferraris and the Gulf Porsche team. However, it appears now that... Essa era a parada do long tail, né, do carro 25 de Kurt Arons e Nick Elvin. E eram pilotos reais, né, são citados com seus nomes reais na película. E esse carro tinha feito a pole, né? Supostamente uma média superior a 150 milhas por hora, isso dá mais ou menos 240 de média. Em 71, o Jack Oliver, se não me engano, virou uma média horária
extraoficial de 250 pontos horários. E as perguntas da imprensa para o Delaney. What kind of race will you drive? Try to save the machine, go as fast as I can, try to win. Do you think it will be like a Nürburgring, a race between you and Stoller? I hope not, man. And what do you think of Stoller? Stoller? Você pensa do Stoller? O Stoller é um dos melhores pilotos do mundo. What do you think is the most difficult thing about the most? To go as fast as possible and keep the car on the road for 24 hours. That's difficult. As perguntas são em inglês e alemão para o Stalin, porque o Stalin era uma personagem alemã. Well, this is Le Mans. It's a different thing. Le Mans é uma coisa diferente. Talvez ele é rápido, eu sou rápido e talvez a gente fique junto. Estou no tempo da pista. Agora vai ter um primeiro diálogo travado entre os rivais, né? Michael? Olha aí. Vem Monza, em setembro? Oui. Ça va? How's the German car running? Fast. Ferrari? Fast. It's getting wetter. Slipping and sliding. Michael, press is making Michael, a big thing about us. A imprensa está criando uma história entre a gente. But it's money. Mas isso é dinheiro? That's American. Isso é americano? Michael? Michael, tome cuidado. Now don't be a pain in the ass, não seja um pé no saco, Eric. Curto e grosso. Gostamos de Michael Delaney assim. Gostamos. Essas são cenas reais das 24 horas de Le Mans de 70, tá? Essas que vocês estão vendo aí. Algumas imagens são takes da corrida de 70 mesmo. In second position is golf Porsche number 20, 35 laps, and 144.073 miles per hour. E aí vocês notem que, claro, fizeram já mais escuro, né? O ar mais escurecido de imagem por conta da chuva. Ferrari 512. Olha, vira a balançada do Porsche ali atrás. E essa é uma rodada, claro, que você vê que foi um take proposital de uma Lola rodando. Mas outra cena que é da Le Mans original. O Alfa Romeo ali, número 30, que disputou realmente aquela prova. Esse Porsche também do André Vicky, né? Loreto Fugelli era exatamente o nome do chefe da Ferrari, né? Igual ao... Os treinos não choveu, vai ser a sua primeira corrida na chuva? Sim, será. Por que, que o David não chamou para os pneus de chuva? Pergunta para ele. Outro coice de mula. Sensacional. Raining worse at Monson. Did you win in 11 minutes? I know. E aí é o dilema. Vai trocar para pneu de chuva ou não vai? Todo mundo se marcando. O Townsend, que é esse moço aí. E o Loreto Fuseli. O Mauro Forghieri da ficção. Que é muito bom o Mauro Forghieri.
essa cena agora claramente é proposital isso aí, né? Olha lá. Olha lá. Parece que rolou uma rodada. Cara, que a captação de cena maravilhosa. Pelo amor de Deus, né? Olha aí. Um acidente banal, né? Teoricamente, né? E essa sinalização é o terror para todo mundo, né? Your attention, please. Your attention, please. There has been an accident shortly before Indianapolis Corner. It involves Lola, number 11, and Porsche, number 47. Inclusive, o Porsche não era o número 47. Você vê que na imagem era 67. E aí chama todo mundo para pedir de chuva. Olha lá. Olha como da pioggia! Olha como da pioggia! E a Ferrari imita a Porsche, né? Inclusive, elas usavam o mesmo fabricante, era Firestone, né? Aí testa, né, a pistola, a compressão da pistola. E a sinalização para dentro da moto, ó. Mesma coisa com o carro do Dilene. Não é box num caso e tires no outro para trocar os pneus para os compostos de chuva. Porsche psicodélico ali, cena de verdade da edição de 70. E aí os carros decidem parar. Olha o Flat 12 aí, ó. Não tinha macaco hidráulico na época. Né, que vocês podem observar, né, dos pneus mais próprios para a pista molhada em comparação aos que foram retirados, né, dos carros. Que é diferente, né, o jeito como o piloto é liberado. No caso do Townsend, é um tapinha no carro, e do Loic Fuseli é o gesto de dar giro, né? Esse para para reabastecer também. O carro do Clio Dohack troca com o Chris Barnett, que era o nome do piloto fictício aí, ó. Quando trocava, né, o piloto esperava reabastecer para poder entrar. Então, o que vocês attendiam para changer les pneus? It's going well, Claude, isn't it? Wait, I can feel it. The machine is good. Gente, esse ator, o Luc Merendar, é
Cara, tristíssimo. Deus me defenderá aí. Que canastrão. Isa? Yes? Nenhuma naturalidade na atuação, na minha opinião. No, thank you. E ela recusa um convite para um café ou algo parecido. Não, tchau. Só cutucada, né? Só coisa de muda. E aí, a belíssima imagem noturna. E os boxes de Le Mans dos tempos de antanho. O Amusement Park, né? Vocês veem? Esse, não sei onde seria, a parte do miolo da pista de 2019, certamente muito diferente do que era aí em 70, né? 71. Vai passear no parque e o Delaney lá sentando a bota no poste. Né? Você vê até mulher sem corpo, tinha no paddock de Le Mans. E aí um painel, né, mostrando a situação da corrida, alguns pontos para o público poder acompanhar. Esse cara convidou o Dodô, isso é muito engraçado, cara. É muito engraçado. Olhando com aquele olhar assim, né, olhar pidão para a menina ali na cena. Muito bom, muito bom. Muito bom. Dá até para notar uma certa solidão, né? Uma tristeza nessa personagem, Elizabeth Guetta. Né? O bicho seguia pegando na pista. Inspirado nas organizações de aeroporto. E aí fazia o gesto para parar, né? E aí era o fim de mais um turno do Delaney. E na Ferrari a mesma coisa, porque eles estavam se marcando do Delaney e o Eric Staller. E aí, claro, no diálogo ele explica, né, como está o comportamento do carro, né, exatamente na descida do Vettel, Bolzano, desde o Logier, no caso. E aí falando para tomar cuidado na lombada, que senão poderia perder a posição para a Ferrari. Sai o poste. Vai sair a Ferrari. Também foi com capinha dessa vez, né? Não com o Tino. Vai embora. O Johanne aqui, deixando seu comentário. Esse clássico que a gente está vendo às vésperas das 24 horas de Le Mans, da edição do centenário.
E agora é hora do Elaine, hein? Fazer o seu repasto, né? Ali um Hospitality da Cinca, né? Que na época era absorvida pela Chrysler. Olha lá, garçom. E aí ele vai para um dos restaurantes. Eu não sei, sinceramente, se esse restaurante ainda existe. Em 2019 tinha um catering chamado Vanessa's. Foi onde até eu acabei fazendo uma base para fazer entrevista. E era lá onde a gente comia. Tinha água, tinha Coca-Cola, cerveja, café, tudo era imaginar. Olá, Mike. Aquele queijinho, pãozinho, e aí vai encontrar Lisa Berghetti. Os caminhos se cruzam entre Michael Delaney e Lisa Berghetti. Seems to be the only seat left. You sit down. Parece que é o único lugar vazio. Posso me sentar? Não era não, né? Porque a gente vê que tinha as mesas vazias ali. Fica com vergonha de puxar assunto, né? Onde você está morando, em Paris? Eu sempre engordo em Paris. Eu tenho que tomar cuidado. I heard you and Eric had quite a race at the Nürburgring. Well, it keeps me honest. E ela fala da corrida do Eric e do Delaney no Nürburgring. Thank you. Tinha sido a corrida anterior, né, alemã? Quilômetros de Nürburgring, que eram disputados no Nordschleife, né? Para quem não sabe. Ela pergunta se ele se machucou muito no acidente. Ele diz que não muito. Was it difficult to get back to racing? Foi difícil voltar a correr? Not really. Não, não realmente. But it must have been very difficult for you. Deve ter sido mais difícil para você, afirmou Delaney. Was in the beginning. I'm better now. Foi só no começo, eu estou melhor agora. Just wondering why you came back here. Estava pensando, por que que você está aqui de volta? Por mim mesma, diz ela. Os diálogos, basicamente, eles são pontuais e, de uma certa forma, até superficiais, né, nesse filme. Porque é muito mais calcado no clima da corrida, na corrida em si, né, em tudo que a gente está vendo aí. E o Rally Gali, todo o parque de diversões rolando solto. Se é assim em Le Mans, gente, imagine em 70 era desse jeito, imagine em 2023. Parte da noite é o que eu vou fazer a transmissão no YouTube e no Band Sports. Deixa eu colocar aqui para vocês, ó. A transmissão das 24 horas de Le Mans será ao vivo na íntegra do YouTube do Band Esporte, na TV, de 20 horas, de 2h30 às 5h30, de 10h15 às 11h30. Eu estarei nesse horário
e de 8 da manhã ao meio-dia. Eu tenho outros horários e eu falo para vocês nas redes sociais, combinado? Aí já a transmissão para a parte do dia, na altura da 13ª hora da prova. 5 horas da manhã. Na verdade, o Le Mans é uma prova com poucas horas da noite. Né? Se vocês estiverem percebendo, a edição desse ano não serão tantas horas da noite, porque já foram nas corridas que foram adiadas por causa da pandemia. Check the rear uprights on 2021 and 22. E o chefe da equipe pede para o Dixie checar os triângulos de suspensão dos carros 20, 21 e 22. 13 hours of the race, and the Ferrari Porsche battle continues unabated. With only 12 seconds separating the two lead cars. Got Porsche number 20, Ferrari number 8. Só 12 segundos separavam, segundo o narrador aí. Dois minutos colocados. 25 carros na corrida. Vejo que ia dar alguns abandonos a seguir. Preparando a Ferrari para repor combustível. Sempre o Staller de olho no Michael Delaney. A Pinha volta. A Pinha, a gás, ok? E vai embora. Vai ter o Staller. E o Chris Barnett, que é um outro ator ou um piloto, de verdade, sai para entrar o clã Kohak. E aí, se preparem para ver uma das cenas mais impactantes do filme. Vem balançando, você mete o pé no freio, o carro sai caranguejando tudo ali na freada de Bolzano. Vem o trecho de Indianápolis. Os pilotos vão chegar. Vem o Delaney. Vai vir o Stala. E o Stala perde o controle, ó. Tem uma colisão com o guardrail. O Hack não vai conseguir tirar o pé, olha lá. Uau! Era uma vez uma Ferrari. Explode a Ferrari. E uma coisa que eu pude notar agora, finalmente, é a respiração.
uma respiração ofegante, os passos, né, do da personagem Clodohack. O carro explode, o piloto totalmente ferido. Já está. E aí o Delaney está lá na frente, ele se distrai com o barulho, e vejo aí a cena agora. Essa reprodução de acidente, o dublê do David Piper, e foi colocada tanta veracidade nessa cena que o David Piper perdeu parte de uma perna. Isso é uma baita pancada. Vai pro outro lado, ó. Como vai destruir o Porsche? Era uma lâmina baixa. Guardei. Sobe o carro, ó. O Piper colocou veracidade demais na hora de simular, de fazer o acidente, né? Conforme o carro do filme. Impressionante, né? Porque depois você faz as cenas dentro do carro destruído com o Steve McQueen. Tyler passando pelo local do acidente. A sineta tocando e vai anunciar o acidente no sistema de som. Acidente envolvendo a Ferrari número 7 e Porsche número 20. Dois carros estão fora da corrida. Eu dou notícias do doutor para quem tiver informações vindas do hospital. E aí chega um Renaultzinho, olha. Tá. Ambulânciazinha da Renault Compacta. Trazendo o Delaney. E o interessante eram as freiras, né? Que eram enfermeiras também. Lisa Berghetti, de novo. Can you
sit on here. E ali na maca, o Claudio Hacker. Docteur, como va-t-il? Il a été commotionné, il avait une rupture de rate. D'autre part, son nez et sa mâchoire sont brisés. Il a besoin de... O médico explicando a situação do Hack. Voulez-vous m'excuser? Em francês, logicamente, porque... E agora vai fazer o exame no Delaney. Esse era o lado ruim do automobilismo na época, né? Era uma época de muito pouca segurança. E também o filme chama a atenção para isso, né? Que era uma época onde os pilotos corriam muitos riscos. Em Le Mans houve muitas mortes até meados dos anos 70, depois houve algumas pontuais com o Joe Gardner, em 86... Isso estou falando de pilotos, tá? E também o Sebastian Jorras, no Journée Test, e o Alan Simonsen, que foi a última morte há 10 anos. A edição dos 90 anos das 24 horas de Le Mans. Pelo famoso exame para ver se não tem nenhuma lesão, né? Como vai Delaney? Est-ce qu'il est très grièvement blessé? E aí, todo mundo com uma chuva de perguntas para a Lita Brighetti. E o Delaney está liberado só com cortes. You compare this to last year's shunt. Meu Deus do céu. E a pergunta do cara? Você compara esse acidente com aquele que matou o marido da Lisa, Piero Belghetti? O olhar do Delaney diz tudo. Né? Não tem o que responder. Ci manca solo il giornalista. Just got word from the hospital about Claude. It's bad, but they say he will pull through. Mandando as notícias do Claude, que está mal, mas pode sobreviver. E Delaney. Nothing serious, but he's out of the race. Nada sério, mas ele está fora da corrida. Vai voltar ao Stada. Third. Vocês estão correndo qual posição? Terceiro? If you try to nail Scalise, do it down through Maison Blanche. He doesn't like it there. Tentar passar o Scalise, faça sem Maison Blanche, que ele não gosta dali, não gosta daquele trecho. Falando ali com a personagem Larry Wilson.
Ali, ó, forte. Com a câmera partiu ali. O carro que era guiado na Alemanha de 70 por Herbert Lind e Jonathan Williams. Townsend deixa o Bosch para conversar com o Michael Delaney. Mike, are you all right? Você está bem, Michael? Okay. Eu estou bem. Are you sure? No, I'm fine. Você está certo? Eu estou bem. Estou bem, sim. Then what happened to the car? O que aconteceu com o carro? It's my fault. Foi culpa minha. I made a mistake. Eu cometi um erro. I moved the car off, baby. Eu vi o carro. David! A musiquinha de Michel Legrand. Mais autoexplicativa, né? This isn't just a 1,000-to-1 shot. This is a professional blood sport, and it can happen to you. É um esporte de risco profissional e pode acontecer com qualquer um. E aconteceu de novo. When people risk their lives, shouldn't it be for something very important? E quando pessoas arriscam suas vidas, deve ser por algo importante. Well, better be. Podia ser melhor. What is so important about driving faster than anyone else? O que é mais importante do que guiar mais rápido do que qualquer outro? A lot of people go through life doing things badly. Muitas pessoas não conseguem fazer as coisas bem. É importante para os pilotos fazerem isso bem. It's life. Corrida é vida. Racing is life. Before or after. Just waiting. Depois ou antes é só faz parte. Racing is life. Grande frase de Steve McQueen. Michael Delaney, no caso. Para a chuva. Bom, aí é um trecho, né, do filme que quem colocou o vídeo no YouTube, tirou, né, a música do Michel Legrand. Né? Mas você vê que tem os carros aí aparecendo, mais um turno de pilotagem do Larry Wilson, a conversa com o David Townsend, enfim, né, já caminhando para o final, né, do enredo do filme 24 Horas de Le Mans. Sempre aquela história da checagem da suspensão traseira do carro, que era uma preocupação. Aí é uma corrida de carros, né, com crianças, né, num circuito, né, ali montado
numa área comum dos Lasarte, não é o cartódromo, era uma área comum, aí público, né, a famosa bocha, galera jogando bocha. E é assim, tem torcida que fica circulando, outros dormem, né? Até um senhorzinho aí sentado próximo à árvore, a moça que fuma, ali o carro psicodélico da Martini. E é isso, o casal apaixonado, beijinhos e carinho sem ter fim. Esse chapéuzinho pequeno, engraçadíssimo. E é incrível que um filme desse não tenha dado lucro para o Steve McQueen. Depois receberia uma cobrança de 2 milhões do fisco e teve que fechar a produtora, que era dele. Townsend explicando como aconteceu, o acidente foi causado pelos problemas de sempre, os carros mais lentos. E o 21 vindo para o boxe. E aí é a decisão que o Dave Townsend vai ter que tomar. As ferramentas especiais para a troca dos triângulos de suspensão, né? E o carro custado. Eric Stahler will take over for the final driving session, and no doubt will assume the lead from golf portion number 21, still in the pit. Slow. Eric, dentro. Dentro. O que manda o Eric entrar no carro. Tapinha. Liga, nada. Liga, nada. Centralina. Abrir pela coda. Abrir pela coda. Tirar, abrir a traseira. E aí, quando fala que a Ferrari tem problemas, o Dave Townsend se vê impelido a tomar uma decisão. O instinto manda, né? Eu, Johann Ritter. E aí vocês verão. Yeah. Hello, David. How are you fit, Michael? Well, a little stiff. I said you're fit. Knees are sore. É forma, uma pequena dor no braço. Dix está consertando a suspensão traseira do lado esquerdo. Eu quero que você volte a guiar o carro. E o Stahler estava com problema de ignição. Ele já está com a mala pronta, né? E lá vai ele para o esporte de risco. O esporte profissional de risco, Racing is Life. Sacolinha, capacete e vai para o 21. Michael, I want you to drive flat out. I want Porsche to win Le Mans. Eu quero que você dê tudo de si. Eu quero que a Porsche ganhe Le Mans. Já tinha vencido, né? Ela não tinha vencido ainda, né? Porque se você for falar na real, a Porsche não tinha vitória na geral em Le Mans.
E esse é o ano de 70 da primeira vitória da Porsche com o Dick Atwood e o Van Verman. Não com a Buick Porsche. O Porsche jamais ganhou Le Mans. Aí vem o susto que o Johann Ritter toma quando ele vê que o David Townsend chamou o Michael Delaney para o lugar dele. Michael Delaney. Número 21. Michael Delaney. Remplaçant Johann Ritter. É muito engraçado, né, o cara falando em francês. O carro está correndo bem, os freios estão ok, diz o Johann Ritter. Sucinto, né? Sucinto. Darling, does it really matter? Yes, it does. Isso realmente importa? Importa sim. Mas você ia abandonar de qualquer jeito? But not this way. Mas não dessa forma. E você disse assim, vamos embora, acabou. Fim de carreira de Johann Ritter. Staller contra Delaney. Gostamos. Ó, Corvetão. Ladies and gentlemen, through the chicane and along the grandstand straight, here is the new leader, Ferrari number 5, driven by Hugo Abrate, with only 8 minutes remaining in the 24 hours of Le Mans. Now in second place is Larry Wilson in Gulf Porsche number 22. Vai voltar o Staller. E também vai vir o Delaney. Staller liberado. Lá vai o Delaney. Que o Staller procurava o Delaney pelo espelho retrovisor, lá, de novo. E lá vem o Porsche. Ó. Essa parte final do filme é sensacional. Vamos com esse motor, pelo amor de Deus. Esse hoje é o trecho de mais aceleração plena em Le Mans. Você vai até Indianápolis, né? Balançando o carro. Ele parecia o famoso cinema em 360, aquela tomada de dentro, né, do carro do Michael Delaney.
Para quando marcha, subindo, giro. Lá vai, Delaney. Lá vem os dois lá. Roda na terra em Maison Blanche. Digam o que quiserem, mas essas cenas de perseguição são espetaculares. Retão abaixo, Leandro Nodier. Essa captação de imagem, gente, praticamente passando vocês dentro do carro do Stalin. Aí é o que vai acontecer, ó, com o Brat, ó. Entendeu? Furando. Termina até quebrando a roda, vocês viram ali, né? E a frustração? A cara do Loreto Fuseli. Gente, mas o ator ficou muito parecido com o Morfoguete. No canto do... É muito bom. Estava para mais uma tentativa. Isso é a última volta da prova, né? Indianápolis e Arnage.
os dois. Mas espetacular, gente. Aí você vê que o Staller tentava a ultrapassagem e o Delaney não chega para lá nele. E o público esperando para ver quem ia ganhar, né? Bandeira quadriculada já na mão. O Staller sendo espremido para fora da pista. Vai tentar. Então, o que acontece, ó? É isso. Última curva. Finita, é a festa, né? Larry Wilson e Paul Jacques Dion ganharam o Le Mans na ficção. A Porsche ganhou pela primeira vez também na geral em 70, com Hans Herrmann e Dick Atwood pela equipe Porsche Salzburg. Legal ver isso. Rafa Napoli. Já está falando do Hugo Brandt ali. E é champanhe, né? Ah, invasão de pista. Gendarmerie não conseguindo segurar. E era um pódio improvisado, né? Bem improvisado. Nessa época, como o Le Mans mudou, né? E até as festas, né, com flores e coroa de louros, né? E hoje, ó, a coroa de louros caiu em desuso por causa dos patrocinadores. Essa é uma imagem emblemática do filme, veja aí. Olha isso. É o gesto do McQueen, ó. E segue o Abrate com o Loreto Fuseli discutindo.
Ai, ai, ai. Thank you, Michael. E aí a cena final, tiraram também novamente a música, tem uma música, logicamente. E fica o Steve McQueen com a Lisa Belghetti. É, gente, 24 Horas de Le Mans, o filme está praticamente na última cena, né? É a cena final de 24 Horas de Le Mans, o filme de Steve McQueen, o lendário filme de Steve McQueen, que foi para a telona em 1971. Mais um minutinho e a gente termina aqui esse react. E quem não viu aqui no Facebook ou não viu na Twitch TV, viu na Twitch TV e viu no Twitter e não viu no YouTube, vai poder ver que a gente vai colocar o filme completamente na íntegra, vai colocar todo o 24 Horas de Le Mans para quem assistiu do YouTube, exatamente para que vocês colaborem com o Pix, mandem esse superchat, e aí os olhares, os olhos claros de Helga Andersen e Steve McQueen. É isso aí. Steve McQueen tinha 40 anos quando fez esse filme, né? Ele é de 1930, morreu em 80, um olhar meio assim... emblemático, né? Bem emblemático. É isso. Cena do champanhe, abre a tomada, né? Vem para essa geralzona e é a última cena do filme. Muito bem. Acabou. Acabou o react de 24 Horas de Le Mans. Bom, vamos deixar aqui o recado mais uma vez, porque as 24 Horas de Le Mans desse ano terão transmissão ao vivo e na íntegra no YouTube do Band Esportes e na TV. Na televisão serão essas as janelas, tá? De 2h30 até 5h30 da tarde, de 10h15 até 11h30 da noite e depois de manhã de 8 ao meio-dia. Pela minha escala, eu recebi aqui, eu vou entrar no ar. Deixa eu ver aqui para vocês. Corre meu horário certinho. Mas com certeza eu já sei quais as janelas que eu vou entrar. Está aqui. A partir de 10 da manhã até as 2h30, tá? Eu vou estar no YouTube com a Débora Almeida e o Aldo Luiz na narração. Certo? Depois eu estou com o Aldo e com o Gabriel Lima, de 8 da noite até 11h30. E a partir das 7 da manhã, primeiro com o Aldo Luiz e com o Felipe Meira, depois o Aldo sai, entrega para o Sérgio Lago, que vai encerrar a transmissão do Band Esportes, comigo com o Sérgio Milani e com o Felipe Meira. Então nós temos aí já a equipe toda definida, tem o Boina, tem o Milton Persegueiro, tem o Jefferson Kern, todo mundo vai colaborar nessa transmissão, tá certo? Felipe Meira vai entrar também com o Milani, com o Jefferson, na segunda janela, que é paralela Band Esportes na televisão e no YouTube. Espero que vocês gostem, tá? Tá chegando o dia da maior prova de endurance do planeta e da maior prova do mundo, de uma das maiores provas do mundo, para mim a maior prova do mundo. Obrigado a todas, obrigado a todos pela paciência, obrigado pelo carinho de sempre. Desculpe a gente não poder estar aí colocando esse vídeo no YouTube ao vivo por conta exatamente do problema que a gente teve com a derrubada da live ontem da classificação das 24 Horas de Le Mans. Deu bastante visibilidade a Hyperpole, né, com a tela de cronometragem. Espero que esse react do vídeo do filme do Steve McQueen aconteça igual. Tá certo? Obrigado a todas, obrigado a todos. Bom descanso, tenha uma ótima noite. Fui, tchau.